Ótimo teleporte do X-Back, mas ele foi um pouquinho longe demais. Poderia ter juntado com a equipe, forçado alguma coisa, forçado o objetivo. A flecha foi boa, não conseguiram comprar o tempo na NA, não conseguiu finalizar o jogo. O Souls comprou o tempo muito bem. X-Back chegou sensacional, demolindo a equipe adversária. O Rainover não tinha muito pra onde ir. Só não foi insta-triple porque o Rainover tinha onde guardião. Exato, o Rainover comprou um pouquinho.